Anna? せやね。あのね、あんな、せやね。あ、quem quer ajudar os malucos?Da rede, nível da rede é a medida que você ganha pontos aqui. Só que a medida de pontos aqui pode usar as melhores técnicas de obter melhor já. Quarentões de rua. Toma, papaca. Tem que comer alguma coisa, tô. Cavinho.Caralho, 50 mil, viu? Toma, babaca. Desvalentão. Como é que existe desvalentão mesmo de ruas? Sim, no Japão é mais um estereótipo de criagem. Tipo... mais um estereótipo, só que eles criaram numa época que realmente tinha. Os caras...何が文があるんか。
懂没？Cara, tu dinheiro agora, hein? ありがとうございました。Caralho, passou por cima.時間食っちゃう。O cara tá se cagando, né? Pegar nível 4 dela. Eu acho que aqui do lado também. Qual é a missão? Vou voltar pra ela, ó.
É tipo um negócio lá que tu... Tá aí, é minha missão principal, gente. Cabaré Club. Judei. Tô cansado com viagem, viu? Estamina, nossa estamina, não sei o que é lá. Gente. Takakashi Sega. いらっしゃいませ。Que isso, gente, hein? Cara, tá muito real isso. Isso é de verdade, sim? いらっしゃいませ. É sim, isso é de verdade. はじめまして, Ayu desu. 今日はご指名いただきありがとうございます。一緒に楽しみましょうね。ああ、そうさせてもらうよ。
Cara, é isso que eu tinha que fazer no clube, gente. Otona no yuyu. Koyu omise te narete rasseru desu ka? Mazu wa osake tsukurimasu ne. É uma imagem real, né? Chopp, champanhe rosé. Isso, tá bom. Simasen, kochi onegai shimasu. Então por que eu vim nesse clube fazer isso aí, gente? Utsukaresama desu. Itadakimasu.私、健康とか気を使う方なので、休日は楽な格好してることが多いですかね。ジャージにサンダルとかか？それも楽な格好ではありますけど、そういう意味の楽ではないですかね。 上流さんって体格いいですよね。何かスポーツとかされてるんですか？ Vou falar isso. 毎日ジム通いしている。やっぱり日々のトレーニング賜物なんですね。筋肉は一日にしてならずって言いますもんね。 É um presente, presente. É um bentô de porco. Obrigado. O que foi isso, gente? Tem as respostas mais safadinhas e botadas que é capaz de mostrar alguma coisa ainda. Tudo doidinho. Eu não vi como fazer isso, gente. Olha o outro. Agora eu fui a trabalho, agora eu vou lá ver. Ele falou o nome ali. Steinlight.
tem isso não, gente. Vem! A faca do caralho! Boa, Bark! Tema torcega. いらっしゃいませ。いただきます。よし、行くか。ありがとうございました。Está me não sei o que é lá. Não tem. Vou pegar um Taikiki, gente. Onde tem Taikiki? Eu não sei. Aqui. Aquele outro, não sei o que o cara quer. Que é um negócio de estamina, não sei o que é lá, nem sei o que é isso. いらっしゃいませ。まあ、旅行も来そう。ありがとうございます。Ficou até caladaço. Cortar na cara aqui.
そうやな。おい。おう。ん？ちゃう。Por enquanto ela tá me dando só missão chata, não dá uma missãozinha boa. Não sei bem qual é o meu objetivo aí. Vou achar a luta, não. Esse build soltou. Toma, velho, tô voando, velho. Vamos ver se eu voando.
Aquela bolha pro pessoal amear. Oi. Ia. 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 Juri. Ia. Nani? Yoroshiku tanamu wa. Kira mitsurouji. Oh. Tabacarinho. Vida má. Aquele carro preto que acabei de ver é meu. É meu, meu. Não tem. O carro que ele tá falando. Onde tem carro aqui, gente? Em cima, será? Deixa eu te ajudar aqui. Toma! Caralho, esse maluco tá lutando!
都买。Fazer, vai jogar um cigarro na pessoa, que vai queimar a pessoa com cigarro. Entendi. Ah. É o vagalume. Vai a cama, para de enrolar. Akame, soro soro castle ni annai shite kure. Okay. Para de enrolar, Akame.